Conner RS. Conselho de Ensino Religioso do Estado do Rio Grande do Sul. Uma boa noite a todos, bem-vindos, bem-vindas. É uma alegria acolhê-los, recebê-los, encontrá-los nesta live de lançamento do curso de atualização, fundamentos e metodologias do ensino religioso. O Conselho de Ensino Religioso do Estado do Rio Grande do Sul, entidade que congrega as denominações religiosas interessadas no contexto do ensino religioso nas escolas do nosso estado, foi fundado em 26 de novembro de 1997. É uma instituição com 23 anos e que articula-se em torno da formação e das definições referentes ao currículo do ensino religioso no estado do Rio Grande do Sul, articulado com os sistemas de ensino, com as secretarias de educação, com as instituições particulares vinculadas à ANEC e a outras instituições confessionais. É uma grande alegria recebê-los e, neste momento, acolho a todos os que estão se manifestando, das coordenadorias regionais, de escolas confessionais, das escolas públicas estaduais do nosso estado do Rio Grande do Sul e de todos os outros estados que estão participando desta nossa live. Nós vamos iniciar ouvindo a palavra do nosso diretor-presidente, pastor Eliezer Moraes, pastor da Igreja Assembleia de Deus em Bento Gonçalves, foi professor de ensino religioso, filosofia e história na rede pública estadual de ensino e também na rede privada do estado do Rio Grande do Sul. Atualmente é o nosso diretor-presidente, representa a Convenção dos Pastores e Igrejas Assembleias de Deus do estado do Rio Grande do Sul. Pastor Eliezer, boa noite. Boa noite, José Adilson. Boa noite a todos os nossos amigos, professores e, enfim, todos os que já estão conosco para essa live de lançamento do curso de atualização, fundamentos e metodologias do ensino religioso. A minha palavra de saudação também aos demais membros da nossa diretoria, diretoria do Conner RS. A minha saudação também a todos os coordenadores das seccionais do nosso conselho, espalhadas no estado do Rio Grande do Sul, também a assessoria do ensino religioso na SEDUC, a professora Mara, e na pessoa dela, a saudação também a todos os coordenadores que estão e assessores das CRES, e estendo esta saudação aos secretários municipais, aos professores da rede municipal, da rede pública e todos os interessados e amantes do ensino religioso que vêm estar conosco nesta live e, de uma forma muito especial, dar as boas-vindas para esse novo momento que nós passamos a viver, numa nova realidade no mundo por causa de uma pandemia que nos distanciou dos nossos encontros, das nossas formações, dos nossos fóruns, mas abriu-se essa possibilidade de nós estarmos aqui online fazendo hoje o lançamento do curso de atualização, fundamentos e metodologias do ensino religioso. Nesse primeiro momento também quero fazer uma menção e a memória e o ato de todos os que, infelizmente, já foram atingidos e perderam a vida por causa desta pandemia. Nós lamentamos isso que está acontecendo, não só no Brasil e no mundo, mas com a esperança de que logo venceremos essa etapa e conseguiremos nos reencontrar como até aqui nós
fazíamos. Esse momento ele é muito especial, histórico para o CONEL-RS, porque, diante dos desafios que têm se apresentado, nós estamos dando continuidade à formação dos nossos professores. Agora, numa extensão maior, porque não atinge só o estado do Rio Grande do Sul, mas abriu-se a possibilidade de estarmos atuando via online para todo o nosso Brasil. E esse é o desafio que o CONEL-RS já tinha estabelecido há muitos anos atrás na sua existência, junto com as instituições de ensino superior que ofereceram os cursos de formação, ofereceram os cursos para que o componente curricular do ensino religioso pudesse obedecer aquilo que está estabelecido na Lei de Diretriz e Base da Educação, na nossa Constituição e também em todos os referenciais que nós encontramos para o ensino religioso. Durante esses anos todos, além das instituições de ensino superior, as nossas seccionais promovendo formação, algumas CRES também promovendo a sua formação, alguns fóruns em parceria com várias instituições para que acontecesse a formação do professor e a habilitação para o professor do ensino religioso. Nesse momento surge, então, essa grande possibilidade. Isso foi possível e hoje nós temos aqui uma parceria com o IPFER, o CONEL-RS, fazendo esta parceria com o Instituto de Pesquisa e Formação de Educação e Religião, na pessoa do seu diretor e também o nosso bom professor Sérgio Junqueira, cientista desta área, estudioso desta área, dedicado na pesquisa, na área do ensino religioso, e que, de uma forma muito cortês e bondosa, junto com o Instituto de Pesquisa, vem se unir ao CONEL-RS, vem dar uma grande contribuição de uma forma muito bondosa e filantrópica para que nós pudéssemos, então, levar este curso avante. Essa parceria foi possível também numa união com a Universidade Federal do Amapá, que aqui hoje, nesta live, está representada pelo professor Marcos Vinícius de Freitas Reis, que vai, a Universidade Federal do Amapá, poder certificar todos os alunos, todos os que vierem fazer este curso que estamos lançando hoje. Também uma iniciativa do CONEL-RS, em parceria com o Willams Tenório Costa, para preparar a nossa plataforma a dar condições para que o professor viesse acessar de forma gratuita este curso que hoje nós estamos lançando. Uma plataforma que o CONEL desenvolveu e que vai estar à disposição, é claro, como uma experiência, e como uma experiência que eu creio que será muito proveitosa para que nós venhamos dar continuidade à formação dos professores do ensino religioso. Por isto, a minha palavra é de gratidão à nossa diretoria, de gratidão aos coordenadores das seccionais, que muitos estavam preocupados e até mesmo com a dificuldade de promover os encontros de formação que eram realizados nas seccionais, junto com as CRES, junto com as secretarias municipais de educação. Hoje, então, surge essa possibilidade de estarmos juntos. Por isso, a nossa gratidão a todos e aqui fica a nossa palavra de lançamento do curso de atualização. Fica também nesta live o convite
para que todos vocês que estão aí conosco participando, que estão conosco hoje de uma forma online, possam estar tanto na nossa plataforma que já desenvolvemos aqui pelo Conner, e que você pode ir e se inscrever no nosso canal do YouTube, curtir, porque a partir de hoje, então, você terá uma ligação maior com as nossas redes sociais, e deixe aí a sua inscrição também no nosso canal, o canal do Conner RS no YouTube. Professor Sérgio Junqueira, professor José Adilson, professor Vinícius Willames, todos nós juntos temos certeza que teremos e traremos aos professores da rede, seja municipal, estadual, privada, a nossa colaboração, uma pequena colaboração na formação destes nobres batalhadores e trabalhadores da educação e pela causa do ensino religioso, que é uma causa muito nobre dentro das escolas, dentro do espaço da educação e dentro do espaço de aprendizagem dos valores que temos. Por isso, a nossa gratidão também às denominações filiadas ao Conner RS e que têm indicado seus representantes para juntos nós darmos prosseguimentos, conforme já falou o professor José Adilson na abertura da nossa live, para a nossa instituição, que é a entidade civil a ser ouvida pelo sistema já há mais de 20 anos e que aqui no estado do Rio Grande do Sul está trabalhando para melhor bem servir. Muito obrigado, que tenhamos uma live com muitas coisas boas aí pela frente. Pastor Eliezer, muito obrigado pela sua participação nesse momento inicial. É importante ressaltar, como já disse o pastor presidente, que este curso de atualização em fundamentos e metodologias do ensino religioso, ele tem uma parceria muito importante com a Universidade Federal do Amapá e com o Instituto de Pesquisa e Formação em Educação e Religião. Eu vou convidar o professor Marcos Vinícius de Freitas Reis, que é o nosso parceiro, né, da Universidade Federal do Amapá, docente do mestrado em História Social, do mestrado profissional em Ensino de História e do pós-graduação em História na Universidade do Estado do Maranhão. Os outros dois cursos são na Universidade Federal do Amapá. É diretor do Departamento de Filosofias e Ciências Humanas da Unifap e líder do Centro de Estudos de Religião, Religiosidade e Políticas Públicas, vinculado à Universidade Federal do Amapá. Professor Marcos Vinícius, é uma grande alegria do Conner RS tê-lo conosco, uma alegria maior ainda contar com esta parceria que une o norte e o sul do país em torno do ensino religioso. Boa noite, professor Marcos Vinícius, bem-vindo. Boa noite a todos. Quero agradecer aqui a oportunidade de estar aqui com vocês. É uma alegria poder socializar um pouco aqui a nossa parceria. Fico grato do Amapá não estar isolado, né, que a gente está em sintonia com os outros estados. E quero dizer aqui uma mensagem a todos de que a Universidade Federal do Amapá, em parceria com o Hiperfé e também o Conner, temos desenvolvido cursos justamente para ajudar na formação continuada do professor de ensino religioso, que bem sabemos que é bem precária, né, no sentido de políticas públicas ofertadas pelo Estado, né. São formações, ensinos, né, simples, né, de forma online, em função do contexto que nós estamos vivendo, para oferecer conteúdos com subsídios teóricos e metodológicos bem consistentes, com professores de altíssimo nível, justamente para que o professor tenha mais conhecimento para que ele possa trabalhar esses conceitos com os nossos alunos, né? Então, a ideia do nosso curso é promover a pluralidade religiosa, a defesa da laicidade, o combate a qualquer forma de racismo, seja ele, né, religioso ou de outro nível,
combater a intolerância religiosa e justamente podermos ter professores capacitados cada vez mais para que possam atuar de forma magnífica nas nossas escolas, né? A Universidade Federal do Amapá, há 5 anos, ela vem desenvolvendo trabalho junto com os professores. É um grupo de pesquisa no qual eu coordeno, que é o CEP, Centro de Estudos de Religiões, Religiosidade e Políticas Públicas, que aqui já foi dito. Né? Aqui eu deixo o nosso canal também, que você possa entrar, clicar, se inscrever. Tem vários materiais, vídeos voltados para o professor de ensino religioso, justamente, para que ele possa se capacitar, para que, de fato, ele possa ter subsídios para poder atuar na sala de aula. Então, como eu tenho falado, o nosso grupo de pesquisa ele tem fornecido uma formação continuada com livros, seminários, eventos, palestras, projetos de pesquisa e demais ações acadêmicas voltadas para o público. Né? Então, não mais me delongando, quero agradecer aqui ao CONER do Rio Grande do Sul pelo espaço, pela parceria, espero que isso seja a primeira de muitas. Quero agradecer aqui ao professor Sérgio Junqueira também pela parceria e os demais parceiros. Muito obrigado e bom curso. Dr. Marcos Vinícius, muito obrigado pela sua participação, pela sua presença, né? E principalmente pela sua parceria, incentivo, motivação, porque é o que nos aproxima, é exatamente a preocupação que temos pela formação inicial e continuada do professor de ensino religioso. Muito obrigado, professor, pela sua participação. Fique conosco, obviamente, né? E vamos ainda interagir. E como eu disse antes, né, a articulação, ela iniciou-se numa conversa com o professor Sérgio Junqueira, parceiro de longa caminhada do estado do Rio Grande do Sul, do CONER, de atividades junto, articuladas entre o CONER e a Secretaria de Educação do Estado, também com algumas instituições de ensino superior. Professor Sérgio, licenciado em pedagogia, mestre e doutor em ciências da educação, pós-doutor em ciência da educação, em geografia da religião, em educação, livre docente em ciência da religião e diretor de pesquisa do Instituto de Pesquisa e Formação em Educação e Religião. É um grande parceiro, como eu disse antes, já nos visitou bastante, é quase meio gaúcho, né? Apesar de ser carioca, morar no Paraná, ele é meio gaúcho, né, professor Sérgio? E nós temos uma imensa alegria e satisfação em ter recebido o trabalho do professor Sérgio, a proposta de ação, e de termos podido articular junto com o IPFER e com a Unifap este curso que estamos oferecendo, que o Conselho de Ensino Religioso do Estado do Rio Grande do Sul está oferecendo para os professores das instituições públicas e das instituições privadas de nosso estado, e não só de nosso estado, porque temos também já participantes de outras unidades da federação. Professor Sérgio, por favor, seu boa noite, seja muito bem-vindo, o Rio Grande do Sul o acolhe com imensa alegria, o senhor fez a ponte unindo o norte ao sul do país, né, em torno de um grande objetivo, é a formação do professor de ensino religioso com foco naquilo que está definido na Base Nacional Comum e que precisa dar qualidade ao ser traduzido para o cotidiano das nossas escolas. Bem-vindo, professor Sérgio. Boa noite a todas e a todos, especialmente a toda a equipe do CONER que acolheu o projeto, ao professor Marcos Vinícius da Unifap, que somos parceiros em vários projetos. A você que nos escuta, hoje nós temos, pelo menos inscritos, profissionais ligados à educação de cerca de 23 unidades federativas. O curso, de fato, ele nasceu com um projeto do IPFER, que nasceu de um grupo de pesquisa já há 20 anos,
com o professor Marcos Vinícius da Unifap, onde nós criamos uma modalidade de curso chamado Little Box, pequenas caixas. E a gente passou a oferecer aos CONERS para colaborar na leitura da BNCC. Sabendo, é claro, que os municípios, os estados, têm seus referenciais. Não era possível fazer um para cada estado, mas o objetivo era, a partir da BNCC, os CONERS, as associações, fazerem a releitura no seu estado. E o CONERS do Rio Grande do Sul acolheu de prontidão essa perspectiva. Nosso objetivo é um curso simples, objetivo e rápido, para que as professoras e professores prestem um pouco atenção e no que estamos trabalhando. A base nacional tem uma série de limites, mas ela tem uma grande potência, pois ela ajuda a articular o componente como, de fato, de uma leitura a partir da escola. A BNCC não nasceu em 2017, ela, na verdade, é resultado de um longo processo de muita gente, que, especialmente nos últimos 50 anos, vem tentando repensar esse componente curricular a partir da escola. Para responder uma pergunta que os alunos fazem sempre, para que serve isso? Para que eu estudo o ensino religioso? Não é uma pergunta muito simples de responder, pois, nas suas diferentes fases, esse componente curricular passou por leituras a partir de instituições. E ainda temos problema. Recentemente, eu vi o currículo criado por uma instituição usando as habilidades da BNCC, logo no primeiro ano do ensino fundamental, a habilidade fala em diversidade, e essa instituição propõe um currículo usando a referência da habilidade da diversidade, dizendo que os alunos vão estudar a criação do mundo. Vejam, precisamos de uma honestidade científica. Não podemos manipular, não podemos simplesmente usar um tecido com uma roupa velha. E esse é um grande problema. Por isso esse curso foi criado, para a gente, pelo menos, reolhar, verificar. De fato, temos um projeto que quer ajudar essa criança e adolescente a entender qual é a interferência da religião no mundo. Eu digo que, até para vender carne para os países, eu preciso entender como eu vou matar esse animal. Um exemplo é que, no Paraná, o abatedouro, o Paraná é o maior exportador de frango halal, que é para as comunidades islâmicas no mundo inteiro. Os proprietários tiveram que entender a cultura islâmica e aí construir todo um projeto econômico. Então, o que eu estou ajudando? Aí eu volto ao que Darcy Ribeiro propõe na LDB, que a educação deve ajudar na educação integral, nos estudos posteriores e no mundo do trabalho. Então, o ensino religioso entra nesse cenário como um componente curricular que deverá ajudar aos estudos posteriores, ao mundo do trabalho e na sua educação integral. Não é simples. Vejam, esse primeiro Little Box é elementos. E eu vou projetar rapidamente a estrutura do curso. Para que vocês tenham uma noção, ele, de fato, é um projeto simples. E foi uma grande surpresa, né, José Dilson? A gente esperava cerca de 200 pessoas. Nem tínhamos aberto a inscrição oficialmente e simplesmente somos chamados uma noite pelo pastor Eliezer, pelo William, dizendo: gente, temos 1.403 inscritos. E a plataforma cabe 200 pessoas. Então, foi uma surpresa grata, e aí eu quero agradecer ao CONER, que reorganizou, e até o Zé Dilson vai explicar isso para vocês, a gente teve que fechar todos os sistemas para o CONER reorganizar a plataforma. A gente esperava 250 inscritos, jamais 1.000 e quase 1.500.
E eu já até adianto que já estamos, provavelmente em maio, esse mesmo curso ocorrerá em parceria do CONER do Espírito Santo. Porque a nossa intenção é aquilo que o Darcy propunha, Darcy Ribeiro. O componente curricular deve ajudar esse profissional da educação a fazer a leitura do mundo com os alunos. Então, o que, que é esse nosso projeto? O objetivo é uma atualização. Nessa atualização, introduzir a estrutura básica do ensino religioso na BNCC, a partir das questões pedagógicas como componente curricular. O curso está dividido fundamentalmente em três módulos. Daqui a pouco eu explico o quarto. No primeiro, em cada módulo, três unidades. Nelas, a gente tem o que a gente chama de vídeo de cabeça, que é uma rápida introdução que eu faço sobre o que vamos estudar nessa unidade. Temos o esquema da unidade em roteiro de PowerPoint, que, inclusive, aqueles que são formadores ou que precisam partilhar alguma formação podem usar esse material. Textos de apoio, que é exatamente onde dá a sustentação, e um vídeo complementar. Essa estrutura em todas as nove unidades, nos três módulos. E ao final de cada três unidades, temos uma atividade simples de múltipla escolha para fazer uma revisão. O William vai falar daqui a pouco que são provas, mas são atividades para verificação. O quarto módulo, ele está sendo feito aqui com informações sobre o Rio Grande do Sul. Por quê? Porque a ideia é exatamente que os professores façam essa releitura. E como nós temos, como no nosso caso, inicialmente era para o Rio Grande do Sul, mas abriu-se para o Estado, para todo o país, esse quarto módulo não tem atividade. Ele vai ficar como um plus para os professores do Rio Grande do Sul, assim que como nós fomos fazer com o CONER do Espírito Santo, o quarto módulo será sobre o Espírito Santo. Ou seja, qual é a leitura religiosa daquele Estado? Porque a base, não só do ensino religioso, mas de todos os componentes, nos pede que nós façamos a leitura pedagógica a partir da cultura local. E o trabalho final é uma coisa muito simples. Vocês devem se lembrar, algum tempo atrás, o Jornal Nacional tinha aquela campanha que Brasil queremos ser. Coloque o celular na horizontal e faça um breve vídeo. É o que a gente vai pedir aqui. Não que Brasil que eu quero, mas é, a partir dessas leituras, uma breve resposta. O que é o ensino religioso? Depois de toda essa discussão, a gente vai pedir que você grave um pequeno vídeo e nos diga o que é o ensino religioso para você. Insisto, mais do que um curso, o que nós estamos querendo é que as professoras e os professores absorvam, assumam a concepção pedagógica do ensino religioso. E para isso, organizamos os seguintes temas. No primeiro módulo, equivalente a cerca de 20 horas, essa breve introdução, a origem e contexto do BNCC. A gente vai retomar como é que nós chegamos à BNCC, quem é esse sujeito que aprende, e aí aqueles que me conhecem sabem que utilizo James Fowler e Piaget, um pouco de Vygotsky. Então, se eu estou falando de ensino-aprendizagem, eu tenho que entender quem é esse sujeito que vai estar aprendendo. E os fundamentos pedagógicos. Esse módulo 1 é bem um introito. No módulo 2, a gente entra em conteúdo e metodologia. Qual é a estrutura da BNCC? Qual é o percurso metodológico utilizado em vários processos de aprendizagem para o ensino religioso, aquela coisa básica, o que é que a criança sabe, como é que eu amplio esse saber e a síntese. E já no sexto módulo, na sexta unidade, a gente começa a apresentar os eixos da BNCC. Primeiro, o eixo identidade e alteridade. No terceiro módulo, a gente vai para manifestações religiosas e o eixo de crença e filosofia eu dividi em dois. Na primeira parte, em crenças e filosofias, a partir dos textos, já que a BNCC explora muito a questão dos mitos, tradição oral, ancestralidade, e na unidade 9, todo o aspecto da questão teológica e moral,
porque quando nós vamos trabalhar visão de pós-vida, a questão de valores e aspectos das tradições religiosas, e aqui eu quero insistir, o ensino, e eu ainda continuo escutando muito isso, vocês deixaram de ensinar uma religião para várias religiões. Não, o ensino religioso não ensina religiões, o ensino religioso tenta entender qual é a estrutura que o fenômeno religioso interfere na sociedade. Como eu dizia antes, quer dizer, para vender frango eu preciso entender da estrutura religiosa do islamismo. Para ler os jornais hoje e vermos a inferência do universo religioso sobre a política, eu preciso entender o norte. Quando eu ouço hoje, em plena Covid, que é a Margedon chegando, que é o fim do mundo, que são os sinais do fim do mundo, quer dizer, é uma leitura religiosa. Não estou aqui julgando, não, mas eu preciso entender até para poder dialogar. Quer dizer, então, a função do ensino religioso, há uma brincadeira que eu sempre faço na minha formação, é para que eu estudo geografia? Para pintar mapa? Não, para poder chegar no metrô, poder chegar no ponto de ônibus e saber para onde eu vou. Para que eu estudo história? Para saber o nome do Dom Pedro? Para saber o Cabral? Não, é para entender como é que nós chegamos onde estamos. Então, na realidade, os componentes curriculares são óculos para ler o mundo, para ajudar essa criança a entender os fenômenos, as linguagens, a interpretação social. E, como eu disse, o módulo 4, na verdade, eu crio um módulo 4 para cada estado, foram escolhidos textos e vídeos para que o professor gaúcho entenda a questão religiosa no estado do Rio Grande do Sul, que é diferente do estado do Pará, que é diferente do Acre, que é diferente do Rio de Janeiro. Não são melhores, eles são resultado de uma construção curricular. Desculpa, uma construção cultural. O curso tem uma perspectiva de 80 horas, será certificado pelo IPFE, pela Unifap, com a chancela do CONER, com a intenção exatamente de ajudar a leitura dessa base. Vejam, aqui estão os temas básicos que nós iremos explorar. Atenção, nós estaremos dando uma introdução. Não é um curso pesado, não é um curso denso, ele é uma chave de leitura. Porque esperamos que a partir dessa chave de leitura, através das secretarias de educação, através das associações, dos CONES, a gente possa ir aprofundando. Esperamos para 2022 pensarmos um outro Little Box, mais na questão metodológica. Utilizamos como referência essas três obras, que foi um seminário quase virtual com especialistas sobre o ensino religioso na BNCC, o compêndio do ensino religioso com mais de 40 pesquisadores e o livro O Mundo Religioso, que é um material que nos ajudou muito a entender o conteúdo que está na BNCC. Então, essas três obras e a revista Ascenso. A revista Ascenso ela é um excelente material de apoio à formação, nós usamos vários textos, inclusive ela é disponibilizada gratuitamente. Vocês forem verificar, a revista Ascenso ela é muito, muito qualificada com temas como a morte. Tivemos o tema da questão das crianças com problemas de deficiência, a questão do feminino. E há uma parceira aqui, que depois, acho que o José Adilson ou o pastor Elisé vão falar, que nos estão ajudando, que é a Editora Vozes, que vai dar um presente a vocês, pelo menos no sentido de colaborar nesse processo. Então, gente, todo esse projeto, como eu disse, ele é bem simples, mas ele espera que os vídeos, os textos, o material que a gente disponibiliza poderá ser multiplicador. O que a gente quer é que cada profissional, cada docente que participar possa
quem sabe, mesmo que virtualmente, criar um pequeno grupo de estudo, uma pequena partilha. Pois a BNCC só será implantada quando nós, que assumimos o ensino religioso, acreditarmos no projeto. Não é uma questão... Eu sei que o professor tem uma pergunta. Segunda-feira eu tenho que dar aula. Vou dar aula de quê? É claro que da BNCC, a construção de um projeto de sala de aula é um desafio. Hoje, no país, só temos 3 coleções didáticas que seguem a BNCC, que foi um esforço tremendo. Claro que aqui atinge mais a rede privada do que a rede pública, mas há um esforço enorme de vários grupos tentando traduzir a base nacional em currículo. Não pensem que é fácil, porque fazer a transposição didática de alguns temas que até desencaixam, vamos chamar assim, da faixa etária, mas é possível trabalhar. Então, a vocês, espero que, de alguma maneira, esse pequeno projeto contribua para o óculos de leitura do modelo de ensino religioso, hoje denominado de não confessional pelo Supremo Tribunal Federal, mas que eu chamaria de um projeto pedagógico, ou seja, o ensino religioso de fato a partir da escola, respondendo os pressupostos do artigo 34 da Lei de Diretrizes, quando diz o que se pretende. Que esse little box montado para vocês possa ser um início de um caminho. A todas e a todos, muito obrigado. Professor Sérgio, mais uma vez, muito obrigado pela sua parceria, pela sua presença aqui. Não vá embora, o senhor volta daqui a pouquinho, tá? Nós vamos aproveitar, então, este momento para falar sobre o curso e sobre a forma de organização que foi, então, repensada pelo CONER, junto com o professor Sérgio, no sentido de contemplar todos aqueles que se inscreveram. É importante a gente dizer que o curso foi pensado com muito carinho, né, professor Sérgio, exatamente para dar esse, vamos dizer assim, esse breve lastro sobre a BNCC e criar o óculos de leitura para que a gente tenha uma possibilidade de melhor atuar na sala de aula, ou pelo menos na tradução, vamos dizer assim, da BNCC para o currículo de cada escola, né? Alinhado, obviamente, com os referenciais curriculares de cada estado, mas de forma que, ao entrar na escola, ele efetivamente faça parte da vida do conjunto escolar, né? Ele não seja um elemento extra, né? Alguém que esteja fora do contexto pedagógico e da dinâmica escolar, mas que ele auxilie, que ele ajude, que ele trabalhe com as demais áreas do conhecimento no sentido de fornecer uma leitura expressiva para o mundo em que a gente vive. Willams, agora vou pedir para o Willams, para ele colocar para nós aqui. Vou falar antes de uma questão. O professor Sérgio já apresentou os livros da editora Vozes, né? E eu anuncio com muita alegria e com muita satisfação que a editora Vozes, ela brindou a todos os inscritos neste curso de atualização, fundamentos e metodologias do ensino religioso com um cupom de desconto nestes 3 livros. Ah, esses 3 livros estão com o cupom de desconto de 25%, né, que a Vozes está concedendo a todos os inscritos neste curso. Mas é somente para os inscritos do curso, tá? Então, depois o Willams vai nos explicar um pouco sobre a relação que nós vamos ter com a plataforma, né? E como este detalhamento vai chegar a vocês, a cada um, cada uma,
daqueles que fizeram a inscrição no curso que nós estamos iniciando hoje. Tá? Então, é uma parceria importante e nós, de antemão, já agradecemos à Editora Vozes, agradecemos ao professor Sérgio pelo meio campo e agradecemos muitíssimo à Editora Vozes pela parceria e pela oportunidade que está dando aos professores, aos docentes, não só do Rio Grande do Sul, mas todos os que estão inscritos, de adquirirem essas três obras fundamentais nesse processo formativo do professor para o ensino religioso. Tá bem? Como o professor Sérgio disse, nós tivemos uma procura imensa, muito além das nossas expectativas, né? Por isso, na semana passada, o site das inscrições, o formulário das inscrições, ele saiu do ar, né? Nós tínhamos que repensar a estrutura de forma a atender e acolher todos aqueles que buscaram esta formação, né? Já de antemão, eu quero dizer a todos os que não se inscreveram ainda que nós vamos abrir as inscrições novamente depois da live, mas nós teremos um número limitado, né? Ao ponto que nós podemos atender, né? Em formatos, vamos dizer assim, simultâneos, não simultâneos, mas formatos sequenciais de criação de turmas dentro da nossa plataforma. Tá? A plataforma ela é conhecida, muitos utilizam, os professores da rede pública estadual do Rio Grande do Sul trabalham com ela, né? Nós vamos utilizar a plataforma Google Sala de Aula, que já é conhecido de todos, e nós vamos ter turmas, como eu disse, nós pensávamos que íamos ter de 200 a 250 inscritos, que é o que comporta cada turma dentro da plataforma Google Sala de Aula. Nós tivemos 1.300 e alguma coisa, depois o Williams pode me ajudar, até o momento em que nós fechamos as inscrições. E a decisão 1.339, muito obrigado, Williams. E nós, a diretoria, juntamente com o professor Sérgio, com a Unifap, né, decidimos que vamos chegar a 1.500. Tá? Então, nós vamos abrir as inscrições novamente para aqueles que não fizeram. E nós temos aí ainda 161 vagas que serão preenchidas entre hoje e o dia 31 de março, ou até encerrarem as 161 inscrições que serão abertas. Tá? Conforme a procura, depois a gente pode avaliar a possibilidade de, no segundo semestre, talvez oferecer uma outra possibilidade, uma outra turma, mas isso ainda está vai ser alvo de análise, considerando a quantidade de alunos que temos nessa primeira turma e o que decidimos fazer, onde decidimos chegar, então até o número de 1.500. Willams, você pode mostrar para nós aquele esquema? Aliás, eu gostaria que você viesse aqui comigo, se você não se importar. Olá, José, boa noite. Boa noite, Willams. Bem-vindo. Bem-vindo não, né? Porque tudo que nós estamos fazendo hoje aqui é graças à sua tecnologia. Obrigado. Boa noite a todos. Obrigado, Conner, pela oportunidade. O Willams é o nosso, vamos dizer assim, o nosso tutor. Não, ele não é o nosso tutor, mas ele vai acompanhar as turmas e ele vai orientar como nós vamos trabalhar nesse primeiro momento. Né? Nós tivemos que criar... Duas turmas de 750 cada turma. Claro, na realidade são seis turmas, né? Vamos esmiuçar isso um pouquinho mais. Uhum. São seis turmas divididas em duas etapas. 750 numa primeira etapa, mais 750 na segunda etapa. E vão começar, então, cada conjunto de três turmas terá seis semanas para realizar o curso. Nessas seis semanas serão disponibilizados os quatro módulos e deverão ser realizadas as quatro atividades. As quatro atividades. Três atividades são finais de cada módulo. Né? O Williams vai apresentar então para nós aí. Obrigado, Williams. Três atividades são finais de cada módulo
elas valem nota, tá? Cada atividade ao final de cada módulo vale 2 pontos, tá? E a atividade final, o professor Sérgio falou, né? Temos uma atividade final como culminância, vamos dizer, de toda a discussão em torno do ensino religioso. O que, que se concebe, o que é então o ensino religioso, né? E o que você espera do ensino religioso? Bom, aí é o que está na atividade que vocês vão ver depois, senão vou adiantando a tarefa, não dá, né? E a atividade final tem peso de 4 pontos. Tá? Nós, então, conversamos. Para a certificação, nós precisamos um mínimo de 7 pontos, que cada cursista alcance 7 pontos. Tá? Por isso que cada uma das 3 atividades iniciais vale 2, somam 6, a última atividade vale 4, 10 pontos, nós precisamos de 7, então, para alcançar o certificado. Por isso é importante que se realizem todas as atividades, né? O envolvimento na leitura dos textos, na assistência aos vídeos e na realização das atividades é o que vai contribuindo para que a nossa formação torne-se mais efetiva. Willams, vou deixar que você, então, fale um pouquinho sobre a estrutura que nós organizamos. Ótimo, obrigado, José. Boa noite a todos, então. Como foi organizado, então, essa estrutura, né, dentro do Google Sala de Aula? Eu sei que muitos de vocês já têm familiaridade com a plataforma, outros ainda, talvez possa ser o primeiro contato que vão ter com essa plataforma, né? E, bom, eu quero dar algumas informações e o detalhe de acesso à plataforma vai ser passado para os alunos que se inscreveram, né? Os alunos que foram efetivados as suas inscrições. Tem uma série de perguntas aqui, né, no chat do pessoal perguntando: ah, eu me inscrevi, mas ainda não recebi o e-mail de confirmação. Nós vamos esclarecer tudo isso neste momento, né? Vamos tentar esclarecer tudo isso agora. O que eu vou falar um pouco aqui é da estrutura organizacional agora, né? Tipo, da estruturação, para que todos fiquem tranquilos, todo mundo que se inscreveu, todo mundo que preencheu o formulário. E aí, a questão do acesso à plataforma, então, nós vamos ter um grupo, nós vamos ter ferramentas para poder auxiliar vocês. Bom, primeiramente, como foi dito, né, o curso vai ter um limite de 1.500 pessoas, né, 1.500 alunos, e dividido em 2 etapas, como já foi falado, né, turma ABC e turma ABC-DEF, né, são 6 turmas. Bom, todos os inscritos, todos aqueles que se inscreveram, pessoal, né, que preencheram aquele formulário, vocês irão receber um e-mail de confirmação. Ainda não, vocês não receberam, tá? Fiquem tranquilos, se vocês preencheram o formulário e ainda não receberam o e-mail de confirmação, não tem problema, nós ainda não enviamos, nós estávamos trabalhando essa reestruturação do curso para isso, tá? Então, nesse e-mail, vocês vão receber e-mail para confirmar a inscrição de vocês, e dentro de um prazo estipulado, nós vamos lá colocar um link para você confirmar, porque como nós tivemos um volume grande de inscrições, o que pode ter acontecido? Muitas pessoas que se inscreveram para garantir a participação, mas de fato não querem, né, efetivar, ou talvez não vão conseguir fazer todo o curso. Então, assim, nós vamos criando essas peneiras para que nós possamos ter todos, né, dentro do objetivo que tem o curso. A confirmação via e-mail irá direcionar o inscrito para um grupo no WhatsApp. Então, nós vamos ter um grupo no WhatsApp, tá? E ali a gente vai colocar todas as informações de como você vai acessar o Google Sala de Aula. Nós vamos colocar lá dentro como você vai ter acesso ao código da turma, enfim. Lembrando também que esse código que você vai receber, né, esse link para acessar a plataforma, é um link exclusivamente seu, ok? Como nós temos... Por que nós estamos dividindo em 250 pessoas? Porque o limite que nós temos do Google Sala de Aula por turma são de 250 pessoas. O limite que nós temos no WhatsApp por grupo são 256 pessoas.
né? Então, assim, nós temos esses limites, por isso nós estamos trabalhando com esses números. Se você, por um acaso, pegar esse link, compartilhar com outras pessoas, você, né, vai estar prejudicando as pessoas que se inscreveram dentro dessa relação. E é interessante também falar que essas turmas foram organizadas por ordem de chegada. Então, aqueles que foram se inscrevendo primeiro, então, estão na primeira turma e assim sucessivamente. Então, dois momentos. Bom, vamos adiante. Então, quando solicitado, é muito importante você prestar atenção nesse sentido aqui. Sempre que for solicitado, use sempre o mesmo e-mail que vocês escreveram. Né? Se você se inscreveu com um e-mail tal, né? Provavelmente você escreveu com um e-mail da Google, né? Do Gmail, para ter acesso ao formulário. Então, use esse e-mail até o final do curso, porque esse e-mail será a sua identificação. O seu nome também é interessante que sempre que for solicitado, use o seu nome em maiúsculo, né? Todo ele em caixa alta, né? Até coloquei um exemplo aí, porque fica mais fácil também da gente organizar, como é um volume grande de inscritos, de pessoas, e também é uma primeira experiência do Conair Rio Grande do Sul nesse sentido. Então, nós precisamos deixar tudo muito bem alinhado para que a gente possa ter o máximo de organização. Confiram sempre os seus e-mails, apesar de nós termos o grupo do WhatsApp, que vai ser lá um grupo para dúvidas técnicas, né? Ah, não consegui acessar, enfim, nós vamos dar todo esse respaldo para vocês, mas a comunicação entre plataforma e aluno será o seu e-mail, né? Então, você precisa ter um e-mail para você acessar a plataforma e nós vamos estar respondendo. Respostas das suas atividades que foram postadas, enfim, você vai sempre receber isso pelo seu e-mail que você cadastrou. Interessante também atentar para as datas e prazos. Para que nós não pudéssemos, né, despejar todo esse conteúdo, digamos assim, para vocês, nós dividimos eles em módulos, né, e esses módulos serão postados semanalmente. Então, a cada semana, a partir do dia 5 de abril, a cada semana, na segunda-feira, um módulo novo vai estar disponível. Cada módulo tem 3 unidades. Então, módulo 1, dia 5, 2, 3 e 4 sucessivamente. Vocês vão ter até dia 10 do 5, na primeira turma, né? Vão ter um prazo para a entrega final da prova. Então, assim, você pode fazer já o módulo 1 e já fazer a prova? Pode fazer, sim. Com certeza. Você já pode fazer o módulo 2 e fazer a prova? Pode sim, a prova vai estar disponível para você acessar ela e já fazer. Agora você vai ter um limite máximo de preencher essa prova. Depois do dia 10 do 5, né, até as 23 horas e 59 minutos, você vai ter para preencher a prova. Depois que você passar esse prazo, esse link vai fechar, vai expirar e você não vai conseguir fazer a prova. Então, se você não consegue fazer a prova, você vai ter zero em uma área, né? Então, vai ser muito difícil depois você chegar na conclusão do curso, tá? O trabalho final também, o trabalho final vai ter um período, né? Vão ser quase 2 semanas, né, aberto para você poder entregar o seu trabalho final, que é aquele vídeo. Eu criei todo um esquema de explicativo de como você vai fazer. Você vai pegar esse vídeo, você vai gravar ele, vai colocar no seu computador e você vai postar ele dentro da plataforma, ok? Você vai postar dentro da plataforma do Google, vai ter lá todo um passo a passo para você. A segunda turma, então, vai seguir a mesma organização, né, o mesmo esquema de datas. Agora, sim, a segunda turma, o segundo grupo, no caso, né, que são turmas D e F, então, começando a partir de 17 de maio a 25 de junho. Então, você que ainda não já se inscreveu, ainda não recebeu o seu e-mail de confirmação, a partir de amanhã, nós vamos estar enviando esse e-mail para vocês, tá? Então, vá conferindo a sua caixa de e-mail, aquele e-mail que você cadastrou, aquele e-mail que você fez a inscrição, e a partir daí, então, a gente tem toda a possibilidade do curso que vai iniciar, então, como nós falamos, a partir do dia 5 de abril. A princípio, da minha parte, era isso, José. E aí, o pessoal que for tendo dúvidas, enfim, né? Tá bem, muito obrigado, Willams. Acho que foi bastante esclarecedor. Depois essa live vai ficar gravada. Quem quiser retornar nos prazos e nas datas, pode ir lá no YouTube e no Facebook, né? É isso, né, Willams? Sobe, confirma. Exatamente, aí. Exatamente. Então não se preocupem. O mais importante é que todos aqueles que se inscreveram e aqueles que vão se inscrever depois, né, a partir de... Você vai reabrir hoje ainda, né, Willams, o formulário ou amanhã?
Isso, a partir de hoje. Encerrando a live, vou ter um períodozinho aqui só de organização e já disparo o novo link. Então, com essas 161 vagas restantes. Ok. Ah, então, não se preocupem, vamos ter inscrição. Esperamos que que todos aqueles que ficaram sem fazer as inscrições estejam dentro desse número de 161, né? Para completar. Só uma observação, José, que esse link de inscrições agora será um novo link, tá? Não vai ser o mesmo link anterior, será um novo link, porque a gente precisou fazer alguns ajustes e eu vou precisar colocar um número final, né, quando chegar em 161 e encerrar essas inscrições. Então, para isso, eu preciso gerar um novo link de inscrições. Os dados serão basicamente os mesmos, só, então, vai ser um outro link. Então, se clicar no link anterior, ele vai estar fechado e vai continuar fechado. Então, agora terá um novo link. Vai ser postado no nosso Facebook, né, Conner RS. O pessoal pode ir lá e vai estar lá postado. Ok, então tá. Muito obrigado, Williams, mais uma vez. Eu acho que foi extremamente didática a sua apresentação, porque deu trabalho de nós chegarmos nessa matemática, dada a quantidade. E nós ficamos verdadeiramente agradecidos. Eu acho que a palavra de hoje e a palavra de toda esta caminhada é gratidão. Porque realmente, quando nós começamos a trabalhar com esta temática, quando o professor Sérgio sentou conosco e trouxe a ideia de que nós poderíamos fazer esta movimentação, né, visto que tivemos todo um ano de pandemia, né, não, o Conner, ano passado, não desenvolveu muitas atividades, as seccionais, junto com as coordenadorias, também não puderam realizar as suas atividades de formação continuada. Então, o professor Sérgio veio nos dar uma cutucada, né, uma provocada. Isso é uma característica muito boa do professor Sérgio. E nós estamos hoje, então, fazendo o lançamento deste curso de atualização. Importantíssimo, né, que neste momento que estamos nos adaptando às novas tecnologias e usando tanto as novas tecnologias no processo de ensino e de aprendizagem, o Conner também possa se integrar nessa sistemática e operacionalizar este curso de 80 horas, que faça esse, se me permitem dizer, esse alinhamento de conhecimentos ao redor da LDB, ao redor da BNCC, perdão, e também do que é específico do estado do Rio Grande do Sul, porque o curso está sendo promovido, foi pensado, né, inicialmente para os professores das redes públicas e privadas do ensino do estado do Rio Grande do Sul. Né? Bem, nós vamos nos encaminhando para os encerramentos, né? O objetivo desta live, como eu disse para todos os que me perguntaram, era exatamente apresentar a proposta, fazer o lançamento, né? A live é a live de lançamento do curso de atualização Fundamentos e Metodologias do Ensino Religioso, né? E apresentar os parceiros, né? Apresentar aqueles que estão trabalhando conosco nesta árdua jornada da formação de professor de ensino religioso. Devo fazer uma lembrança ainda referente a vozes, tá, pessoal? Todos aqueles que se inscreveram vão receber, na confirmação da inscrição, o código para o desconto promocional, né? E ele é referente a qualquer livro da Vozes, tá? Ele não é só os três livros do ensino religioso. Eu falei que era dos três livros de ensino religioso, porque nós estamos falando num curso de ensino religioso, de formação de professores, né? E são produções importantes, foram utilizadas na estruturação do curso, e por isso, então, eu falei, né, que a gente pode basicamente comprar os livros de ensino religioso, né? Mas os descontos estão afetos a qualquer material, qualquer livro comercializado, produzido pela Vozes, tá? A quem nós mais uma vez agradecemos a parceria. Bem, como eu disse, nós já estamos nos encaminhando para o final. Eu já tenho aqui os meus três colegas, né? Os três parceiros dessa jornada que
Não iniciamos hoje, já iniciamos, né, desde o ano passado, quando começamos a articular e trabalhar neste curso, mas os parceiros da jornada que se segue, né, com 1.500 cursistas, professores de ensino religioso, e que com certeza vão fazer a diferença nas suas áreas de atuação, nas suas escolas, nas suas instituições. Eu convido o professor Marcos Vinícius para fazer a sua despedida mais uma vez, agradecendo a parceria da Unifap, Universidade Federal do Amapá, como eu disse, ligando o norte e o sul do país em torno do ensino religioso. Professor Marcos Vinícius, por favor, seu encerramento. Perfeito. Então, quero agradecer aqui a coordenação do Cornell do Rio Grande do Sul, agradecer aqui a figura do professor Sérgio Junqueira e desejar a todos um excelente curso e que seja uma oportunidade de fato para aprimorar os conhecimentos. E dizer que a gente está à disposição para quaisquer contato, intercâmbio e convênio. Obrigado. Nós esperamos que essa seja a primeira de muitas parcerias, né, professor Vinícius? Muito obrigado pela presença e pela parceria. Professor Sérgio, mais uma vez, a palavra é sua e a nossa palavra é gratidão. O ensino religioso tem uma longa caminhada no país. Ele não entrou na escola porque a escola queria, ele entrou na escola por negociações. Mas se ele vai ficar na escola, ele precisa ser escolarizado. Ele precisa trazer um elemento que os nossos colegas, os diferentes componentes curriculares, entendam que ele é mais um na leitura do mundo. Isso depende de cada um de nós. Eu preciso de profissionais da educação específicos para esse componente. Sei que isso não vai demorar, porque ainda temos muito a mexer nos sistemas de ensino. Mas, hoje temos uma proposta pedagógica, nós temos uma orientação de formação, e, nesse caso, isso é só um pedacinho, uma gota no oceano. Eu escolhi esse modelo do Little Box, que ele vai ajudar a muitas e muitos, especialmente quem está na linha final, que são as nossas crianças do Fundamental 1, e os nossos adolescentes, pré-adolescentes Fundamental 2. Agradecido ao CONER do Rio Grande do Sul, agradecido ao Unifap por acreditar nesse projeto, a Vozes, que tem dado todo esse suporte. Enfim, é muita gente trabalhando para tentar chegar a professora e ao professor. Vocês, na verdade, nós queremos parabenizá-los e agradecê-los, pois se esse componente ainda está nas grades curriculares em decorrência do movimento que vocês fazem, os seus pequenos silêncios da sala de aula ou do barulho da sala de aula, e hoje via monitor e computador. Agradecido a vocês, professoras e professores, desse componente curricular. Muito obrigado, professor Sérgio, mais uma vez. Como eu já referi, a sua parceria é, além de extremamente importante, já é uma parceria antiga aqui com o Estado do Rio Grande do Sul, na formação de professores. Pastor Eliezer, nosso diretor-presidente, o senhor deve ter acompanhado alguma movimentação no chat, mas tivemos muitas pessoas de muitas regiões do Estado, algumas seccionais nossas, né, seccional de Bagé, seccional de Vacaria, seccional de Passo Fundo, né, e de outros estados também. E a palavra de ordem é gratidão e reconhecimento a esta iniciativa do CONER, do IPFER e da Unifap. Nosso presidente, por favor, a sua palavra. Nós nos sentimos muito honrados. Primeiro, poder estar neste momento histórico do CONER, né, realizando essas parcerias e iniciando também essa nova etapa, essa nova fase de comunicação do conhecimento de uma forma online.
Claro que a gente deseja que esse momento ele seja muito enriquecedor e por isso nós contamos com a parceria tão generosa da dedicação e empenho do professor Sérgio Junqueira, o IPFER, para que nós pudéssemos chegar e lançar este curso. Também essa parceria com o professor Vinícius, lá da Universidade Federal do Amapá, da Unifap, e contando aqui com os colegas da diretoria do CONER, que apoiaram esta iniciativa, contando também agora com a presença dos professores e professoras, não só do Estado do Rio Grande do Sul, mas aqui a gente acompanhou desde o Amazonas até aqui, quase ao Chuí, né? Então, desde lá do extremo norte, essa adesão. E nós até já pedimos escusas a todos os professores que tenho certeza que tentarão se inscrever e se em algum momento não puderem, esperamos que a gente consiga levar adiante esse projeto com novas turmas. Também agradecer aqui, de uma forma especial, a Secretaria de Educação do Estado do Rio Grande do Sul, e que tem dado apoio e tem mantido o ensino religioso e alguns pleitos que nós temos procurado fazer que sejam atendidos para que o ensino religioso realmente seja um componente curricular com um professor habilitado, preparado e formado para isso. Também nós queremos agradecer todos os coordenadores das nossas seccionais, mais uma vez lembrando que as nossas seccionais sempre estiveram muito empenhadas no trabalho de atualização e de formação continuada. Com a pandemia, ficamos impedidos nesses locais apropriados. Mas, com este curso de atualização, eu creio que uma grande lacuna vai ser suprida, especialmente pela qualidade do trabalho e do material que vai estar à disposição de todos. Professor José Adilson, que tem sido nosso mestre de cerimônia desta live, mas não somente isto, junto com os demais membros da nossa diretoria, se empenhado de uma forma muito especial para que isto venha a acontecer. E, é claro, a nossa plataforma aí, nosso engenheiro Willames, que nós ficamos muito gratos em tê-lo para nos apoiar nessa tecnologia e fazer com que esse curso chegue ao nosso público-alvo, que é você, querido professor, querida professora, que como eu, como José Adilson, como professor Vinícius, como professor Sérgio Junqueira, estamos envolvidos. E aqui, através do CONER do Rio Grande do Sul, as nossas denominações filiadas, as tradições religiosas filiadas, que nos ajudam a ir adiante nesse trabalho. Portanto, muito obrigado. Desejo a todos um ótimo curso, desejo a todos que consigam chegar na avaliação final aprovados e que sejam certificados aí de uma forma muito especial pela Universidade do Amapá, pelo nosso Instituto IPFER e pelo professor Sérgio Junqueira, que, mais uma vez eu repito, generosamente, para você receber esse curso sem custo, colocou à disposição toda a sua boa vontade, todo o seu empenho, toda a sua dedicação e o seu know-how já de longa data no nosso Brasil e seu material, o seu estudo chegando a tantos povos e tantas pessoas que têm se beneficiado. Então, é gratidão mesmo. Muito obrigado a todos e todas e vamos em frente, crendo que logo vamos estar livres desta pandemia. E a educação, os nossos alunos, os nossos professores vão poder desfrutar do espaço do conhecimento que é a sala de aula, que enriquece desde a criança até o mais idoso possível para se beneficiar de tudo isso. Que Deus abençoe a todos e que todos nós sejamos enriquecidos neste curso. Amém. Muito obrigado, pastor presidente, diretor-presidente do CONER, RS, pastor Eliezer Moraes.
Muito obrigado mais uma vez, professor Sérgio, professor Marcos Vinícius. Muito obrigado, Willems, por todo o aporte tecnológico que nos deu, não só hoje, né, mas tem sido imensamente significativo para que nós possamos colocar este curso na rua, né, e chegar ao maior número de cursistas que, como disse o professor Sérgio, extrapolou a nossa expectativa em muito, né? Acho que vale a pena também, José Adilson, reafirmar o contato com as nossas redes sociais, né, que foram reorganizadas, as redes sociais do Conerp, e que lá o pessoal se inscreva no nosso canal do YouTube para estar recebendo, porque eu creio que muita coisa boa vai ter ali no canal do YouTube e nas nossas redes sociais para o ensino religioso. Com certeza, o YouTube, o canal do YouTube e o Facebook. Depois o Willems pode deixar os caminhos ali no chat, eu acho, né, para o pessoal encontrar. Mais uma vez, muito obrigado. Nós vamos nos despedindo, agradecendo a todos os participantes dessa live e agradecendo muito a todos aqueles que se inscreveram para o curso de atualização Fundamentos e Metodologias do Ensino Religioso. O Willems vai ficar ainda online aí respondendo alguns questionamentos. Nós vamos nos despedindo, desejando a todos que tenham uma boa noite, uma abençoada semana, e iniciamos com a graça de Deus o curso no dia 5, com as três primeiras turmas, A, B e C, e no dia 17 de maio, com as turmas D, E e F. E assim esperamos alcançar, então, os 1.500 participantes. Reforço que nós temos mais 161 vagas. O link será reaberto, será um link novo, um formulário novo, como disse o Willems, porque deverão ser encerrados. E nós, então, concluímos esse processo e vamos para o curso. Gente, meus queridos professores, queridas professoras, mais uma vez, muito obrigado. O Conselho de Ensino Religioso do Estado do Rio Grande do Sul, fundado em 26 de novembro de 1997, fechados 23 anos, já é uma idade significativa, amadurecemos bastante e vamos fazer esta primeira experiência de curso online. Tenho certeza que com a parceria de todos será um grande sucesso para as nossas redes e principalmente para a qualidade do ensino e da aprendizagem no componente curricular ensino religioso. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Estão surgindo algumas dúvidas, então, e eu quero esclarecer, né? Eu vou colocar algumas perguntas aqui. O pessoal está perguntando onde está o link, né? O link vai ser disponibilizado em algumas horas no nosso Facebook, ok? Então, o nosso Facebook, o link vai estar lá disponível. Tem o pessoal também perguntando, dá tempo de me inscrever ainda? Sim, né? Nós vamos estar disponibilizando o link no nosso Facebook. Tem 161 vagas, tem que ficar ligado aí. Assim que a gente disponibilizar o link, você tem que correr e se inscrever. E aí, então, você vai poder participar do curso ainda este ano, né? Então, nós depois vamos reformular, enfim, ver se isso... se o curso vai ser oferecido ainda na sequência. Alguém tem mais alguma dúvida? Pessoal, pode mandar os comentários aí que a gente vai tentar responder. Se não tem mais, vocês podem entrar, então, através do nosso Facebook, né, mandando lá no Messenger do nosso Facebook. Deixa eu ver se tem... Quero me inscrever, sim. Aqui tem uma pergunta. Teria como encaminhar as confirmações, inscrições, e-mails e depois abrir o link? Pessoal, quem se inscreveu está inscrito, ok? Quem se inscreveu está inscrito, está garantido. Então, essas próximas inscrições são para as pessoas que ainda não se inscreveram, ok? Então, se você se inscreveu, colocou lá a sua inscrição, enfim, já está garantido, beleza?
Teve pessoal disponibiliza agora, espera um pouquinho que a gente já vai disponibilizar, né? Quando receberemos a confirmação de inscrição? A partir de amanhã, gente, são 1.500 pessoas. Então, nós vamos fazer essas inscrições, vamos confirmar um por um, tudo direitinho, para que todos possam ter acesso a isso, ok? Vamos ver se tem mais perguntas. Qual é o Face? Coner RS, né? É Coner RS, ok? Então, você pode procurar lá, Coner, que nem, igual está aqui, né, no nosso logo, enfim, Coner RS. Beleza? Então, bom, gente, a princípio era isso. Quem, vamos ver. Ok, vamos ver aqui, tem uma pergunta. Quem é de outro estado não teria obrigatoriedade do módulo 4? Como fica? O módulo 4 é só informativo, não tem atividade, tá? Atividade de avaliação é só no módulo 1, 2 e 3. O módulo 4, então, é só um complemento de material. Ok? Então, pode ficar bem tranquilo. O módulo 4 está lá para todos terem acesso, mas não tem avaliação sobre o módulo 4. Ok? Nem para quem não é do estado, tanto quanto para quem é do estado também, né? Só materiais, artigos de informação. Tá? Qual é o nome do Face para inscrição? Coner RS. Vou postar novamente nos comentários aqui. Tá? Postar novamente nos comentários. Gente, então, assim, para mais se alguém tiver mais alguma dúvida, pode tirar com a gente através do nosso Facebook, que está aí já nos comentários, pode clicar aí direto lá e escrever a sua pergunta, tá? Está aí, ó, o Face do Coner RS. Era isso, mais uma vez, muito obrigado a todos, e nós vamos estar à disposição de vocês. A partir de amanhã começa, então, as confirmações para as pessoas que já se inscreveram. Fiquem atentos no nosso Facebook, curta a nossa página, ativa o sininho de notificações, porque todas, né, ativa as notificações lá na página para vocês receberem quando nós postarmos conteúdo novo, e também no nosso YouTube. Né, se inscreva no nosso canal do YouTube, ativa o sininho de notificações também, ok? Muito obrigado a todos, e o link vai ser liberado daqui a pouquinho. Tenham todos uma boa noite e até logo mais. Coner RS, Conselho de Ensino Religioso do Estado do Rio Grande do Sul.